Olá pessoal, seja bem-vindo. A lição agora, a aula agora é sobre o tempo, né? Previsão do tempo. Né? Então, como está o tempo lá fora? Está chovendo, tem sol, assim, né? Então, vamos começar. How is the weather? Como está o tempo? Né? How is the weather? Você pode falar isso para o seu amigo. Seus amigos, tanto faz. How is the weather? Ou how is the climate? Mas climate é clima. Né? Eu escrevi isso aqui, mas isso somente para entender clima. Se você vai viajar para Nova York, para um lugar que você não conhece. Né? Climate é clima. Né? How is the weather? Isso é dia a dia. How's the weather? How is the weather? How is the weather? Qual é a temperatura? Né? Está calor, né? Frio. Qual é a temperatura? What is the temperature? Então a gente usa a mesma palavra só com E, não A. What is the temperature? What is the temperature? Né? Por exemplo, alguém vai responder 90 graus, né? Mas eu estou falando sobre Fahrenheit, né? Porque isso é inglês americano. Então, americano, a gente pensa que eu não sei, eu sei o mundo usa Celsius, mas nos Estados Unidos a gente usa Fahrenheit, né? Então, se você está procurando informação sobre Texas, Flórida, assim, 90 degrees, 90 graus. Né? Isso 90 graus é mais ou menos 35 ou 37. Então, muito bom para brasileiros, 90 graus em Fahrenheit. Por isso eu escrevi 90 degrees. 90 degrees. Né? And, por exemplo, se você vai ler no notícias, né? Você vai assistir no notícias, eles vão falar 90 degrees, né, 90 graus, and 90 graus e sol, e nublado, assim. Então, 90 degrees and sunny, né, sun, sol, né, sol, sun. Mas quando tem sol, sunny, para falar sobre o dia, sunny, sunny. Sunny, sunny, né? Nublin, cloud, cloud, né? Mas o dia cloudy, né? Nublado, cloudy, cloudy. Vento, né? Wind, né? Quando tem muito wind, assim, chama-se o dia, né? Agora está windy, windy. Windy, né? Wind, vento, windy. Chuva, rain, né? Chuva, rain, rain, não rainy, né? Rain, rainy, rain, rainy. Raining, chovendo, né? A-N-D-O, ando, em inglês. E-N-G, né? Ing. Rain, chovendo. Raining. Raining. Snow, né? Neve. Snow. Snowy. Normalmente as pessoas falam, por exemplo, snow, mas para usar snowy, normalmente para montanhas, né? Olha para lá, muito snowy. Tem muito neve. Snowy, snowy, né? Então neve, snow, snowy ou snowing, nevando, snowing, né? Calor, né? Hot, ou quente, né? Hot, qualquer jeito, quente, hot, quentinho, warm. Eu acho, né, 90 graus Fahrenheit, 35 graus, acho
Para o brasileiro, warm, né? Isso quentinho, né? É colonial, quentinho. Warm. Warm. Um pouco frio, né? Muito frio, cool. Né? Mas isso pensa assim, porque para falar em inglês, gíria, para legal, muito legal, cool, tá, mesma palavra, cool. Isso é para usar só um sweater, né, assim, mas não é quentinho, é um pouco frio, né? Cool, cool. E finalmente cold, né? Frio, né? Cold, frio, né? E umidade, humidity, ou úmida, humid or humid, umidade, humidity, humidity, né? E finalmente weather forecast, né? Porque se você vai procurar, né? Vamos saber, eu preciso saber sobre o tempo, né? Agora em Houston, Nova York, tem que procurar weather forecast, previsão de tempo, do tempo, previsão do tempo, weather forecast. Então, muito obrigado, meus amigos.